missionário, ou que pelo menos não está lá desde os primórdios, ou nem nos 2015, 2016 ali do ECMAScript, do S15. Na última década a gente teve uma grande mudança. Vocês me ouvem bem assim? Estão me ouvindo bem? Então, desculpa. Bom, em 2015, a gente tem a chegada do ES 2015 e houve uma grande mudança, uma série de coisas, e a gente teve basicamente, a gente teve um novo JavaScript. Não um novo JavaScript, mas a gente teve várias funcionalidades que nos ajudaram demais. Não está ouvindo bem? Alô, tá ouvindo bem agora? Tá bom, tudo bem. Bom, em 2015 a gente teve várias funcionalidades, uma série de mudanças que nos ajudaram demais. Com isso, a gente teve no front-end o nascimento de uma grande quantidade de ferramentas que nos ajudaram a conseguir fazer várias coisas que antes não eram possíveis ou que começaram a ser mais necessárias e tal. Então, hoje a gente tem, né, ainda o Webpack, Babel. Mas lá atrás a gente tinha Browserify, Gulp, Bower. Basicamente, o que que eles faziam? Eles pegavam o seu código e transformavam em alguma outra coisa. Pode ser minificando, pode ser otimizando, pode ser corrigindo. Eu nem estou falando aqui de Prettier, ESLint ou qualquer outra coisa nesse sentido. Eu estou falando de ferramentas que otimizavam o seu código, criavam um bundle, faziam uma espécie de build, enfim. Mas como que ele faz isso por trás? Como é que funciona essa história toda, né? Através do Abstract Syntax Tree, AST. É um tema que, para você entender, não é difícil, mas conforme você vai fazendo, vai ficando mais complexo. Então, eu tenho alguns exemplos aqui. E eu não vou entrar em detalhes muito complexos porque eu quero que todo mundo me acompanhe. Mas basicamente é uma representação hierárquica estruturada de um código. Pode ser qualquer código, qualquer coisa dentro de uma linguagem de programação. Ela fornece uma representação dessa ideia de código e com isso você consegue ter algum tipo de ação em cima desse código traqueado. É como se você tem ferramentas que podem manipular aquilo que você deseja, seja para otimizar, seja para corrigir, seja para apagar, seja para diminuir, qualquer coisa, dentro do contexto de manipulação de código. Bom, a estrutura de uma AST, né, a terminologia ou a ideia por trás, basicamente você tem os nodes, os nós, né, que representam como que as estruturas de uma linguagem ou de um. Vamos pegar o HTML. Você tem a div, aí embaixo da div você tem o H1, aí depois você tem o textinho lá, string, ou você tem uma section, dentro de uma section você tem uma UL, ali, ali, ali. Isso são nós, né? A gente está acostumado muito no front-end com nós, pensando em HTML. Mas no JavaScript você pode encontrar a mesma coisa. Cada nó pode ter uma determinada propriedade, ou seja, pensando em HTML, pode ter uma propriedade booleana, pode ter algum tipo de string que se recebe, enfim, um nó pode ter uma ou mais propriedades. E com isso, enfim, bem a grosso modo mesmo, esqueci de falar de pai e filho, sempre existe uma representação hierárquica disso, acho que é fácil de entender. Sempre dentro de uma estrutura de AST existe uma análise léxica de toda essa estrutura, com base na lógica, com os nós, com o pai e filho, com a visibilidade das propriedades de cada nó, você consegue fazer uma análise léxica da sua linguagem, do seu código, do que for. Análise léxica nada mais é do que pegar seu código e colocar em tokens. Basicamente, categorizar esses pedaços, essas palavrinhas do seu código. E os tokens, eles vão ser identificados para que você consiga tomar alguma outra ação depois. O código é analisado, obviamente, de acordo com a gramática da linguagem, gramática entende o tipo de linguagem, e para isso você tem um parser, você vai pegar esses tokens, você vai categorizar eles,
aí você vai parciar e transformar em alguma outra coisa. Basicamente, isso utiliza toda a ideia de RST por trás. O contexto de aplicação de uma RST, basicamente, você tem análise estática do código, a gente tem muito ESLint, que é o mais comum. Ele vai permitir identificar problemas, erros, enfim, trigger da vida, para corrigir para você. Vai pegar o código, vai ver que tem 4 espacinhos, vai transformar para 2 e boa. Transpilação, a gente pode falar do Babel, todo mundo conhece. Basicamente, ele vai pegar o seu código, que não funciona para determinado browser, ele vai tokenizar o seu código, vai olhar e falar, isso aqui é para fazer isso aqui. Se for var, eu transformo em const, ou get, enfim. E aí eu tenho a transpilação. Basicamente, a grosso modo é isso que o Babel faz e outras ferramentas de transpilação. Então, propriedade do Node SDK, aí você tem a otimização de código, né? Você tem, antigamente a gente tinha, né, por exemplo, o Browserify, ele pegava seu código, diminuía o peso, ele olhava o que não estava sendo usado, tipo, esse CSS aqui não é usado em lugar nenhum, então eu vou matar ele e jogar fora. Isso gerava um build ou um bundle mais leve, e as coisas ficavam mais rápidas e performáticas. Ferramentas tipo o SonarQube, que a gente utiliza aqui na Evelyn e outras empresas também seguem essa ideia de análise léxica de código com ASP. Ele vai olhar seu código, vai tokenizar aquilo e vai falar, cara, isso aqui tá ruim. Ele vai identificar para você os problemas com base na ASP. Em ferramentas de refatoração, tipo Prettier. Então, basicamente, ele vai pegar lá um conjunto de regras, você vai escrever um conjunto de regras, e com base nessas regras, ele vai analisar seu código de forma lenta e vai transformar em alguma outra coisa que você queira. Mas ele não vai transformar a lógica do seu código, nada disso. Ele vai, ou a gente vai tirar o espaço, ou sei lá, fazer qualquer outra coisa. Beleza. Falar um pouquinho de gramática léxica. Então, basicamente, o seu código, o seu programa, o que você for fizer, o seu script, ele vai pegar o token, vai listar esses tokens, vai separar e categorizar cada um deles. Cada palavra representa uma coisa, nada é jogado fora, até o espacinho é usado para fazer algum tipo de cálculo. Com isso, a gente transforma, né, para o que a gente precisar, para o que a gente quiser. Como eu já falei aqui várias vezes, transpilar, minimizar, transformar, o que for. Vou pegar um exemplo bem básico de fazer uma análise léxica. A gente tem um var x igual a 10, beleza? Basicamente, quando você fizer a análise léxica, ele vai se transformar nisso. Token, keyword, valor, var. Token, identifier, valor, x. Token, operator. Você vê que tudo tem uma categoria e essa categoria vai ter um determinado valor. Então, até o token semicolon ali. Aí você, tipo, você quer o semicolon ou não? Você bota na sua regra do reader, do ESLint. Você tira, você bota um false da vida ali, se ele encontrar, ele remove. Vou pegar um exemplo um pouco mais complexo, né? Vou fazer uma função aqui de A mais B. Um retorno, né? Função básica. Já fica um pouco maior. Aí você tem um token. Aí você tem tudo, uma lista, né, de tokens categorizados, vai ficando maior. Vou pegar um outro exemplo. Um if, grande if, né, fica maior. E aí a gente vai pegando exemplos e cada vez mais exemplos e vai ficando maior. Então, a complexidade, não necessariamente categorizar isso, tipo, vai aumentar a quantidade de coisas, mas não necessariamente a quantidade de trabalho. Mas categorizar e tomar uma ação com base em cada um desses tokens vai ficando mais complexo. Aí você pensa, porra, trabalho do ESLint, trabalho de um prettier da vida, é mais ou menos isso. Ficar pegando a lista dos códigos, dos tokens, transformar algo, encontrar uma categoria, fazer algo, etc, etc.
Bom, fazer rapidinho aqui um exemplo prático. Na verdade, eu já fiz. Então, como eu mudo isso? Tem pão branco? Dá pra ver mais lá no fundo. Vocês estão conseguindo ver bem aí? Dá um zoom e tira a aba do alerta. Verdade. Eu só diminui também. Estão vendo bem agora? Sim. Dá mais um. Agora é assim, ó. Vocês, por favor, vocês precisam de um óculos. Eu tô vendo bem, né? Vocês estão vendo bem, né? E se não tivesse? Bom, basicamente eu tenho uma série de bibliotecas e aí eu facilitei meu trabalho, né? Que vão me ajudar a fazer toda essa análise léxica e alguma ação com base naquilo que eu preciso. Então, só explicando rapidamente aqui, eu tenho, sei lá, o meu code em JavaScript, tanto o meu CSS, meu code em JavaScript, HTML, CSS, e tipo, eu vou atrás dele com um scriptinho hoje, bem simples. Falo lá para o meu readfile pegar um negócio, e aí eu tenho as minhas funçõezinhas que eu vou transformando, né? Eu vou pegar o meu JavaScript, vou unificar, eu posso pegar o HTML aqui. Eu não vou entrar em detalhes também para não ficar demorando tanto, mas se alguém quiser o script eu passo também tranquilamente. Mas basicamente eu vou pegar o HTML, vou entrar no HTML, fazer coisas com ele, então aí você pode fazer qualquer coisa. Eu ia até colocar um negocinho aqui, mas não deu tempo, então tudo bem. Mas isso não muda o fato de que eu fiz algumas coisinhas aqui. Aí eu pego o meu HTML, minifico ele, coloco umas propriedades. Assim, bem a grosso modo, é um script absolutamente simples. Ele vai pegar o meu código, vai minificar o meu código. Só para o CSS ele vai otimizar, ele não vai minificar. Mas pensa, para pegar um negócio, tirar linhas, colocar tudo numa linha só para diminuir o peso, eu tive que fazer tipo 65, 64 linhas de código. Existem maneiras mais fáceis, existem ferramentas que te ajudam. E não necessariamente você vai precisar se preocupar com isso. Hoje, a gente tem um ferramental tão bom, hoje a gente pode ter no mundo front-end muito mais estabilidade. A gente não precisa mais se preocupar tanto com isso. Mas configurar o webpack, Babel, entender como funciona, ver performance, uma série de coisas, era uma coisa que muitas vezes eu tive que me preocupar. Hoje, graças ao Next e a outras ferramentas aí, cara, nem já meio que vem pronto ou praticamente pronto. Mas eu acredito que ainda é muito importante conhecer esses conceitos. Isso aqui não está ligado ao front-end. Isso aqui está ligado ao ferramental do front-end. Vocês estão criando aplicações para os desenvolvedores front-end. Então, vocês estão criando ferramentas que vão ajudar a produtividade de vocês e ao redor de vocês. Isso aqui é ferramentas de produtividade. E assim, existe um mundo a se explorar para esse lado aqui. Por isso que eu falei do submundo, né? do front-end, não necessariamente sendo o back-end, né? Por trás. Beleza, aí eu tenho aqui. Aí eu rodo aqui o Node. Aí ele dá um execution complete. Aí agora eu vou precisar aqui. Se vocês olharem o meu input, ele não está nem um pouco otimizado, né? Mas se eu olhar aqui, ele está minificado. Se eu olhar o meu JS aqui rapidinho, só um grid. Aí se você olhar aqui o Optimize, ele está minificado. Eu não fiz nada, só minifiquei. Só isso. Peguei o código, minifiquei. Eu tive que fazer uma série de avaliações, e ainda que as bibliotecas me ajudaram, se eu tivesse que fazer isso na mão de forma pura, vai muito mais. Então, assim, é difícil entender? Não. A complexidade de compreensão dessa ideia, acredito que todo mundo pegou. Agora, pegar, desenvolver, exige tempo, é um saco às vezes, mas assim, uma vez que você tenha controle disso,
a forma como você vai cuidar dos seus builds, a performance por trás, não só do código que está colocando na tela do seu usuário, aí vai ficar tudo muito mais fácil. Quando explodir uma um erro no seu terminal ali de um build ou de algo, sei lá, de alguma coisa que não está funcionando muito bem, às vezes pode ter muita relação com a biblioteca que você está usando, com o código mal feito, ou com qualquer erro que a gente comete no dia a dia. Mas às vezes pode ter relação com os tools, né? Com versão que funciona, com isso e aquilo, e aí fica muito mais fácil a gente ver pelo menos o conhecimento meio que básico ou teórico do negócio. Né? E, bom, onde é que eu estava? Acho que é isso que eu tinha para apresentar. Como vocês viram, eu não fiz nada super especial ou que tomasse o tempo de vocês, mas é uma coisa que eu gostaria que vocês pudessem conhecer um pouco mais, porque hoje a gente tem muita ferramenta que resolve isso para a gente, mas inevitavelmente a gente vai ter que lidar com isso de alguma forma ou de outra. Então é bom, eu só dei o caminho, vocês podem estudar na casa de vocês aí de maneira mais complexa. E acho que é isso. Em resumo, a gente pode fazer uma análise de código para qualquer coisa que a gente queira. Ela pode ser construída, modificada, enfim. A gente pode transformar em algo que a gente deseja para o nosso contexto. E é muito comum para ferramental, para desenvolvimento, para trabalhar lá na Vercel. E é isso. Meu Twitter ali, para quem tiver dúvidas. E o Twitter da Evelyn também, para quem quiser. E é isso, galera. Valeu, muito obrigado. Valeu. Agora, vou passar a palavra para o Rockstar aqui, o cara que é o único Rockstar que é dev de verdade. Não, mentira, tem o Alisson Paz, que ele é amigo. Mário, cheguei. Quer que eu segure? Eu vou me sentir um merda usando você desse jeito, mas eu vou precisar. Mas agora? Oi? Ah, vai precisar. Nossa, eu tô que nem Uber. Que tá, fica com a foto de baixo assim. Mas eu não sei. Deixa eu ver aqui. Pode passar? Olá, pessoas! E aí, vocês estão bem? Eu sei que é quinta-feira à noite,
É quinta hoje, né? Não sei, cara. É isso. Chega um momento da vida que você perde noção de que dia da semana você tá. O importante é que eu acho que é quinta e que vocês estão todo mundo aqui. E eu sei que tá todo mundo cansado, mas vocês comeram, né? Todo mundo comeu bem aqui. Tinha uns lanchinhos top ali. Obrigado, Avena, aí pelos lanchinhos. Show. Eu sou Mário Souto, tem a galera que me conhece como Dev Soltinho. Tem as pessoas que acham que eu sou duas pessoas diferentes. Quando eu falo que eu sou o Mário Souto, a pessoa fala, Mário Souto, Dev Soltinho. Você é o Dev Soltinho? Eu fico, caraca, velho, eu não sou um cara que quente. Eu não boto um óculos e tiro e muda a pessoa. Mas enfim, reza ainda que a muda, tem a luz, né? A luz deixa mais bonita no vídeo, né? Tem esse detalhe, assim. Acho. Mas enfim, gente, bora falar disso aqui, ó. Que é que você sabe mais front e back-end do que você imagina. E a ideia desse título é justamente mostrar que tanto o front-end sabe back-end, quanto o back-end sabe front-end, e que às vezes o que você acha que é front-end e o que é back-end, nem é front-end nem back-end, é só código. Você para pensar desse jeito? Vamos aprofundar nisso. Mas antes de puxar uma reflexão pesada, quinta-feira à noite, no meio do nada, assim, eu queria apresentar para vocês a Gamora. Vocês veem que ela tem a mesma energia que eu, assim, ó. Reza a lenda que se você passa muito tempo com um cachorro, ele absorve a personalidade, assim. Essa aqui eu tenho certeza, velho. Olha, é o caos em forma de cachorro, velho. Você nem vê, ó. Tipo... Enfim. Passando aqui, bom, pra quem não me conhece, eu tenho o canal Dev Soltinho no YouTube, já tô com quase 80 mil inscritos. Ó, se inscreve lá, fortalece a firma. Rumo aos 100 mil aí. Eu sou developer expert, GitHub Star e Microsoft MVP. E sou co-host do Hipsters Front Tech. Quem ouviu o Hipsters aqui? Bom, inclusive, eu gravei um Hipsters com o Paulo Silveira, com o pessoal aqui da Venue ano passado. Se você estava na gravação, eu só te conheço por voz, só. Então dá um oi. Boa. Mas vamos seguindo aqui então. Tá, qual que é a ideia? Vocês já trabalharam num projeto onde em algum momento vocês começaram a fazer uns desenhos meio assim aqui? Isso aqui, para quem não conhece, tem um nome bonito que é whiteboarding, né? Então, tipo, normalmente as pessoas... Assim, quando eu trabalhava em agência, era o go horse mais absoluto possível, assim. Então, isso aqui não existia. Você não podia pensar. Se você pensasse, não era go horse, então você tinha que fazer, assim. Mas, basicamente, tipo assim, muita empresa usa isso aqui para, antes de codar, conseguir ter uma visão geral do sistema, principalmente se você tem um sistema que é grande. Quando eu falo grande, é quando você tem ou múltiplos serviços de back-end, ou mesmo que você tenha um monolitão, você tem um monolito organizado que você consegue seccionar qual seção você está interagindo, qual parte da empresa você está mexendo ali. E aí a minha ideia com vocês hoje é fazer um pseudo whiteboard, e aí eu vou precisar do Rafa agora. Porque a ideia é fazer um whiteboard, mas é um whiteboard que ele não é só tela branca e ficar trocando ideia. Eu quero falar de código com vocês. Eu quero chegar no primeiro slide aqui de novo, e tentar provar esse ponto, e vocês vão falar se eu sou maluco, ou vocês vão me dar algum pontinho e falar, e tem razão. Não tá tão longe assim. Então, vamos lá. Seguinte. Eu deixei aqui um arquivo só, de propósito, que é pra gente vir trocando ideia, e vir explorando, e evoluindo a ideia, e por isso que eu fiz um pouco do whiteboard. No caso, eu tô com dark mode aqui, mas vocês entenderam a ideia. Tá. Vamos pegar uma parada que eu acho que todo mundo aqui já interagiu uma vez na vida, ou tem uma ideia de como funciona, que é o Twitter. Que é esse lugar maravilhoso de caos, guerra, ódio, dor e sofrimento. Agora chama X. Agora chama X, né? Enfim, Elon Musk. Ah, graça. Enfim. Mas vamos olhar só esse campo aqui do Twitter, beleza? Vamos pegar uma única feature, porque eu tenho menos de 25 minutos agora, então fica complexo fazer uma feature inteira. Ou criar uma empresa imaginária com microserviços que só vão gastar dinheiro e talvez não dê certo. Mas o ponto aqui é o seguinte. Quando a gente olha essa feature aqui, vocês concordam que para eu conseguir mandar um alô, alô, W Brasil e twittar, tem front-end e back-end aqui, certo? Então, vamos tentar imaginar como que seria esse código aqui. Então, ó, eu vou puxar aqui. Eu vou ter que fazer isso aqui virar um markdown. Eu te destruí, né, Rafa? Perdão, velho. Eu pago a gasolina depois. Markdown, beleza, JS, se eu botar o TypeScript eu vou ter que gastar tempo tipando. Aí aqui é o horror, entendeu? Você vai cortando, você tira a janela, tira a porta, o importante é trocar ideia. Mas vamos lá, vamos falar de Twitter. Bom, todo mundo tem um PM que ama o que odeia na vida, como que a gente poderia descrever o Twitter? Pera, deixa eu desligar o Copilot, porque ele fica dando spoiler. Mas é isso, a gente usa o Copilot, é importante. Como que a gente poderia descrever a feature de twittar aqui?
Tem uma tela, um box. Tem um box, mas é um box de quê? Um box de texto, boa. Tá ligado, morre, né? Cai, caraca, velho. Ele não morre, velho. Oh, isso aqui é revolução nas máquinas, tá? Daqui a pouco vem o Terminator aqui, vocês vão ver, velho. É, vamos lá, então a gente tem a caixa de texto. O que mais que a gente tem na tela do Twitter? Tem o botão de tweetar. Botão de tweetar. O que mais que a gente tem lá? O limite de caractere. Limite de caractere. O que mais? Load. Boa, se a gente for olhar, né, o botão ele começa desabilitado, né? Boa. Botão começa desabilitado. E tem mais umas palhaçadinhas, uns negocinhos ali no meio, certo? Beleza, vamos lá então. Então, do ponto de vista... Quem aqui é back-end? Quem aqui é front-end? Boa. Caraca, a ideia foi perfeita, velho. Na front-end week, eu não esperava muito back-end. É, né? É verdade. Vamos lá, então vamos começar pelo front disso aqui. Seguinte, vocês concordam comigo que se a gente fosse fazer só aquele pedaço da área de tweetar aí, ó, function, área de tweetação. Meu Deus. E aí, se eu botar assim, funciona? Mentira, a gente não vai rodar esse código, tá? A ideia é só a gente discutindo filosoficamente aqui em cima. Mas, basicamente, a gente poderia fazer isso aqui, né? Um text area. Show? Esse text area ele vai ter que ter um value que vai vir de um const tweet, set tweet e um react use state disso. Eu tô dirigindo um carro, você viu? Daqui a pouco, terceira. Pega o tweet, passa aqui. E no set tweet a gente tem que fazer o onChange. Eu poderia implementar direito, mas eu vou fazer só essa parte que agora. Beleza. Então isso aqui é o mínimo, beleza? Isso aqui é o mínimo que a gente precisa. A gente precisa ter alguém que vai fornecer o dado, que vai lidar com a informação. E aí você vai pegar o evento que o seu usuário está fazendo. E em cima disso, você vai setar o tweet no evento.target.value. Eu acho engraçado que o event, às vezes, é meio um negócio, é uma crença, né? Todo mundo chama de event sempre, ou de E. E pessoal, mano, o que é isso? A gente só aceita, mas é isso, é o evento que está acontecendo. Aí, beleza, a gente seta aqui e, basicamente, o campo em si já está funcionando aqui, certo? Se a gente fosse colocar mais coisa, eu poderia botar uma div e botar um botão. E mandar aqui, ó. A gente pode usar o Elon Musk, que agora é cheatar, né? Tá chitando no Twitter. Dependendo do seu background do inglês, essa palavra pode ter múltiplos sentidos. Claro que usar muitos códigos é um deles. É. Enfim, então beleza. É, esse tamanho aqui de fonte está dando pra ver, né? Beleza. O pessoal não tá muito animado, né? vai dar bom, vamos lá. Então é o seguinte, como que vocês chamam essa função aqui? Como é que é? Handle on change. Alguém tem algum nome diferente para isso aqui? Eu chamo handle on change. Handle change. Beleza. Mas vocês repararam que é comum todo mundo chamar de handle? Padrão. Então, ó. Isso aqui é um handle. Ou é um handler. É um capturador. Sabe onde mais que a gente tem capturador? No back-end? Só que olha que engraçado. O handle no front-end, ele é um handle da ação de quem, normalmente? Ele é um handle de uma ação do usuário. E ele pode ser um handle também de alguma coisa do browser que mudou. Como, por exemplo, o status de um XML HTTP request. Que ele tem o initiated, o loaded e tudo mais. Faz sentido? Então, para pensar aqui. No front-end, você tem eventos. E esses eventos são carregamento de página, interação de usuário ou alguma coisa do browser que mudou. E você tem que ter formas no seu código de lidar com isso. Show? Agora vamos para o back-end aqui embaixo. Aqui. A gente vem aqui. JS. Tá. Const app igual require express. Isso aqui pode não rodar, tá? Mas finge que funciona. É, no back-end... Qual que é o evento que chega no back-end? Na tela é clicar, digitar, muda a coisa. Qual evento que chega no back-end? Request response. Beleza? No back-end, para você declarar um request response, você vai ter que fazer o listing de uma porta. Então, você vai ter que rodar numa porta específica. E aí você faz, tipo assim, app.get
E ó, sempre que tiver um get na rota barra pi barra twittar, eu vou passar uma função de callback aqui. Essa função é o render do backend. E daqui para frente, eu quero que vocês parem de pensar em código como se ele fosse só front e backend e parar para pensar no que você está fazendo e qual o nome disso. Porque você já parou para pensar como que o Niemeyer faz um prédio redondo? Não, isso com certeza não. Tipo, pro Niemeyer fazer um prédio redondo, ele não acorda de manhã e inventa a matemática. Tem um monte de fórmula de cálculo, de coisa padrão, que ele sabe que se ele botar X cimento e priorizar não sei o que e ninguém cortar os custos da obra, vai sair um prédio redondo no final. O software é a mesma coisa. Se você não cortar os processos, não cortar os custos, você consegue ter um software de qualidade. Beleza? Tá. Então, beleza. A gente tem o primário de tudo aqui, né? No back-end, aqui no front, você viu que a gente pegou o valor, o tweet aqui de... É melhor, a gente está setando o tweet aqui na tela a partir do event target value, certo? Então, a gente sempre tem um evento acontecendo no handler. E aqui é o nosso value. E se eu for passar aqui para baixo, eu vou ter hack res. E nesse hack, eu posso ter, por exemplo, um const value igual a hack.body.value. Então, em ambos os casos, você vai ter um evento acontecendo no render, isso aqui. Então, agora é o seguinte, vocês concordam que eu poderia, num arquivo só, descrever 100% o código do tweet? Eu poderia tranquilamente vir aqui e botar o fat, né? Então, eu poderia vir aqui embaixo e fazer assim, fat para barra pi, barra twittar. E a gente passa no body, mesmo stringify. Vocês imaginam por que tem que passar o stringify aqui? Pô, é quase isso. É porque quando você está passando aqui, você está trocando de camadas, beleza? Você está saindo do browser da pessoa e você está mandando isso aqui via protocolo HTTP. Protocolo HTTP. E o protocolo protocola que só passa texto pela rede. Então, se eu tentar fazer esse objeto passar direto, sem o JSON Stringify, vira só object, object, chegando lá do outro lado. Beleza? Esse é um clássico, né? Aí você fica, caraca, mas eu tô mandando dado. Aí quando você olha no back-end, poxa, caraca, não tá dando nada aqui, né? Mas sabe o que é pior? É porque assim, quando você é só o front, se você é o front e o back, você percebe sair perfeitamente bem. Exato. Agora pensa que eu sou o front e ela é a back-end. Aí ela vai e ela trata o erro lá, que se chegar isso, ela vai falar alguma coisa, sei lá, dado inválido. Aí eu tô mandando essa porra do jeito dado. Certo. Eu tô mandando essa porra do jeito certo. Aí você vai reclamando com ela e fala, ó, vou abrir aqui o Postman e vou te mostrar. Ela vai, faz a requisição do Postman, você vê o negócio funcionando e seu código não funciona. Coitada dela. Coitado de você. Coitado de você. Aí eu vou falar o que vai acontecer com quem. Isso aí é baseado em base reais, tá? Você vai pegar... É sério. Você vai pegar, você vai ficar olhando o seu código umas meia hora, até que bela hora você lembra de dar aquele CLG para ver o que você está enviando. Aí você percebe que você está enviando o Object Object, aí daí que você lembra, use o Signify. Total. Até chegar nessa hora. Até chegar vai chão, velho. Mas assim, foi bom você falar isso, né? Porque na prática, no dia a dia, o tempo todo, todo software que você tem é um client tentando passar dado para o servidor, que vai ser salvo no banco de dados. Beleza? Você pode pegar e falar isso, né? Ah, então beleza. É um client falando com um servidor que vai colocar num DB. Quem é que fez faculdade de ciência da computação? Eu também não fiz, mas eu sou muito curioso, eu fico fazendo uns cursos, tipo aquele do CS50 lá, de CS50 de Harvard, que é muito bom. E uma das primeiras aulas, ele fala bastante do princípio mais universal que você tem na programação como um todo, né? Que é input. O que vem depois aqui? Alguém sabe? Um chute assim? Processamento e saída, ou output. E olha que doido. Vocês já pararam para pensar que quem faz o input, quem processa e quem faz o output muda de acordo com o seu ponto de vista? Por exemplo, se o input for o usuário, quem processa? O front, o browser. E quem recebe?
Exatamente, é o server. Se você for o server. Boa, se você for o server, você está no meio. Esse é um ponto importante. O server, ele, sempre que você está atuando como dev, você atua no processamento. Então, você vai estar aqui, ó. Então, você vai ter o front, ou um app, ou uma CLI, ou qualquer outro tipo de front-end que você possa ter, mandando dado para o server, que vai mandar para o seu banco de dados. Fechou? Então, isso aqui é importante. Por quê? Em todas essas etapas, vocês concordam que esse código não tem nenhum tratamento de nada? Esse código, ele estaria... Se a gente fosse salvar isso aqui, ó, db.store... É, eu vou salvar do jeito mais triste da minha vida, tá? ID, o Mario solto. Só que em Twitter agora sou eu. Boa. Então, eu poderia botar isso aqui, certo? O que está faltando para esse value poder ser salvo de verdade? O que faltou a gente fazer aqui? A conexão é detalhe. Vamos segurar ela. Mas segura, é importante também, é importante. Se a gente for olhar aqui em cima, o que está faltando? O limite de caractere. Só que olha que doido. Quem, alguém aqui vai falar que front-end não tem regra de negócio? Tem. Olha, esse, doeu, tá? Você vê que eu falei, tem sim. Mas concordo, tem. Quem fala isso pra mim é uma pessoa míope. Ela só tá olhando um lado dessa equação aqui. Ela não tá prestando atenção no todo. Ela não tem ciência de que o software acontece em todas as pontas. Se uma das pontas está zoada, seu usuário não consegue tirar dinheiro da conta. Ou o usuário vai fazer um curl pro back-end. Vai abrir o terminal, fazer o login no terminal, salvar o token na munheca ali e mandar a requisição. Não vai. Ou você tem de ponta a ponta funcionando, ou não faz diferença pro usuário. Vamos lá, então. É, se a gente fosse validar no front, como que a gente podia validar aqui? Validar o caractere, a quantidade de caractere. If value.length for maior que x ou 200, sei lá, 280, né? Pô. Boa, exatamente. Aí você começa a ter todo o desdobramento das coisas, né? No front, você vai ter muita troca de estado. O if desencadeia trocas de estado. Que é, mostra, não mostra, desabilita, habilita e assim por diante. No caso aqui, então, se o length for, sei lá, diferente de zero e o value.length for menor que 200, menor ou igual a 280, aí ele vem e faz isso aqui. Beleza? Só que é o seguinte, tem um ponto que eu gosto de trabalhar bastante, que é, vamos fingir que isso aqui é uma variável cont is tweet valid. Certo? É, lembra que eu falei da questão dos nomes? Eu posso pegar essa validação e colocar aqui no back-end também. Beleza? Só que, quem é que já passou no caso que toda função que você cria no teu código, principalmente com JavaScript que não tem tipo, você valida de novo. Então, tipo, dentro de cada função, você garante que você está recebendo dado de verdade. Esse tipo de validação é uma validação ruim, porque você complica mais o seu código do que você deveria. O ponto é, quando chega no seu handler, você tem a obrigação de garantir que o dado é de verdade. Você tem que ter certeza que o dado que está vindo ele é um dado que existe de fato. Então, o que o pessoal normalmente faz? O nominho bonito que o pessoal vai dar no back-end para isso aqui é de fail fast validation. Então, qual é o lance? Se por algum motivo, if não tweet válido, você já vai fazer aqui ó, um return, para ele parar o código, e não vai seguir daqui para frente, e ele vai fazer um res.json error, mais importante, né? Você não pode mandar um 200.status, aí eu não vou discutir status, aí vocês, é outro palestra. Mas aqui o de error é tweet inválido, aí você pode colocar por conta do limite de caracteres. Mas olha que doido. A mesma fail fast validation que garante que aqui embaixo eu posso salvar o value me evita. Agora, podemos confiar no código. Porque o dado, você tem garantia que ele existe de fato. É a mesma coisa no lado do front-end. Tu não pode chamar o fast com esse dado vazio. Por quê? Ah, mas vai funcionar? Vai. Mas qual que é o custo?
Se você tem 10 mil usuários e cada usuário faz um tweet por dia, são 10 mil requisições que você está pagando. Quando você está usando a AWS, está usando qualquer provedor de cloud, tu paga por tráfego de rede. Então, quanto mais tu puder evitar precisar fazer alguma coisa, melhor. Parece tosco, mas quanto mais a empresa cresce, mais é uma torneira de água que jorra sem você prestar atenção. E aí entra um ponto importante. É, muitas vezes a gente tem essa discussão na internet, né? Tipo, o senior de 2 anos. E, mano, realmente, dá para você aprender a fazer CI, dá para você aprender a fazer um monte de coisa. Mas tem um certo tipo de preocupação que só vai apertar seu calo quanto mais alto é o seu cargo e mais estão te cobrando. E se você não tiver noção disso, você pode só perder o título que te deram e voltar para a posição anterior. Porque ninguém é sênior, de fato. Você tem as skills que as empresas validam como isso e isso acontece, tá ligado? Acho que é uma boa forma de ver. Porque aqui, para a gente sair... Tipo assim, eu estou fazendo front to back e eu estou pensando no custo de rede. Então aqui, eu só vou fazer a mesma lógica... Se não o Street Valid, eu posso só fazer um return aqui. Então, por algum motivo, vamos supor que o código do botão está zoado. Por algum motivo, alguém zoou, não fiz a validação de estado. Mas você concorda que enquanto o Switch não estiver válido, eu nem tenho que fazer requisição? Isso aqui também já é outra parada importante que ajuda no fluxo aqui. E aí tem um ponto legal, né? Tá vendo que aqui a gente está só fazendo fetch, né? Normalmente, na maioria dos lugares, tu não vai fazer o fetch direto aqui. O que vai acontecer na maioria dos lugares é mesmo a parte do value aqui, né? Toda vez que você tem um handler, você tem uma sequência de coisas que você quer que aconteça. Por exemplo, quando você compra alguma coisa num e-commerce da vida, ele recebeu sua requisição de compra, ele viu os pedidos, aí ele tem que dar baixa no estoque, ele tem que fazer alguma operação, ele tem que te enviar um e-mail, tem uma série de passos que tem que acontecer, certo? Sempre que você tem uma série de passos, é bem comum que no back-end, o que a galera vai fazer é o seguinte. Ao invés de deixar isso aqui solto no meio do handler, a galera vai fazer isso aqui, ó. Const tweet controller. E aí no create to... Ou melhor, tweet controller no post... Hack has... Esse código vem aqui. E aí, olha que bagulho doido. Vocês concordam que esse código está controlando o fluxo? Quando eu boto ele aqui dentro, ponto post, aqui res, faz sentido que agora eu consigo até testar essa função? Porque a partir do momento que esse tweet controller virou uma função isolada, eu consigo carregar isso aqui no meu código, olhar, só chamar a função. Aí ela vai quebrar por quê? Porque hack não tem body. Aí tu vai lá no teu teste e moca o body. E você consegue ir mocando as estruturas para garantir que você tenha o dado. E é muito comum você ver o controller no back-end. Mas aqui eu não estou fazendo a mesma coisa. Eu só estou controlando o fluxo. Tu pode vir aqui em cima. Constituir controller igual a... Só que aqui talvez o nome vai ser diferente. Aqui vai ser o create. Por quê? Porque o que importa é que você está controlando o fluxo. Como que você está dando nome para a operação? Tanto faz. Pode ser que aqui eu chame de create também. E aqui eu chame de create também. O que importa é que, vocês concordam que nessa codebase, se eu botasse um front-end ou back-end para codar, a partir do momento que o usuário clicou no botão, qualquer pessoa consegue mexer? Qual a diferença do código se todo mundo está atuando no processamento? Olha, fica aí, a filosofia com programação. Beleza? Aí tá. Aí eu vou tirar o código daqui. E vou jogar para cá. Create tweet controller.create. Beleza, show. Aqui funcionou. No caso, a gente vai ter que passar o evento.value aqui. E aqui a gente vai receber o value que a gente está trabalhando. O que é uma parada legal? É bem comum, às vezes, no controller, você não receber só o valor direto, você passar um objeto aqui. Por que um objeto, Mário? Porque na hora que você passa um objeto, quando eu pego isso aqui, eu posso passar o value. Só que aí vocês concordam que quando dá erro, às vezes você quer avisar a tela que aconteceu alguma coisa? Uhum. Aí tu pode fazer isso aqui, ó. Com error. Set error. E você acabou de fazer um código mais desacoplado. Tu desacoplou a regra do fluxo que tem que acontecer o tweet do código que está fazendo a tela de fato. E você consegue, no seu teste, testar isso aqui e garantir o que está acontecendo na ordem que deveria acontecer. E a mesma coisa vale para o back-end também. Então, você pode ter o seu
o seu controller recebendo não só o hack RES, mas alguma estrutura um pouco mais estruturada que permite você ter esse nível de tratamento de erro. Tá fazendo sentido? Ou tá meio grego? Acho que tem umas cabecinhas batendo. Tá indo. Beleza. Então aqui eu poderia ter o const error é igual a set error. React use state. Eu sei que esse não pode ser mais utilizado do mundo, que você quer usar um Redux, mas aí só acompanha a ideia. E tu pode receber o message daqui, ó. E o que a gente está fazendo aqui? O que a gente está fazendo é uma inversão de controle. Que é um nome que é muito comum no back-end. Mas front-end também tem. No final é tudo código. Tu precisa resolver o problema. E uma das formas de desacoplar é fazer isso aqui. Aí tu vem aqui, declara on error. Tu vem aqui embaixo, ponto catch. E chamou um error. Falhou. Opa. Para criar outro tweet. Essa função não sabe se ela está rodando no browser, se ela está rodando no server, se ela está rodando numa CLI. Tanto faz onde ela está rodando. O que importa é que ela tem uma ordem de passo para acontecer e que no final ela vai responder um error para quem está chamando ela. E esse um error pode lidar do jeito que ele achar melhor. E aí a gente pode vir e começar a aplicar todos esses contextos em todos os lados e você vai vendo que a coisa vai acontecendo. E aí que é uma parada legal, né? Porque é muito comum, quem aqui consegue definir assim fácil o que é model? Você, Ana, fala o que é o model. Pelo menos onde eu trabalho, entendeu? Boa. Na aplicação que eu trabalho, é onde você separa o módulo do que você vai fazer. Tem o módulo de login, tem o módulo... Ah, não. Isso é o módulo, né? Que seria a parte do criar aqui e tudo mais. Mas, tipo, o model. Só M-O-D-E-L. Model. Eu sei, mas não sei falar assim. São as definições dentro de aquela função da implementar. Mais ou menos. O model, ele está muito mais atrelado com as entidades que você tem. Então, por exemplo, vocês concordam que para o Twitter, o tweet é uma entidade? Uhum. E aí, olha só que doido. Vocês já ouviram aquele nominho de MVVM? Uhum. Que é model view model. Beleza? Qual que é a pegada? Tá vendo o nosso tweet controller create aqui? Quando a gente está passando esse value aqui para o back-end, de certa forma, esse value representa o nosso model, que é o model que está saindo do front para o back-end. Olha o VM aqui. E vocês concordam quando a aplicação carrega e eu pego do back para o front, nem todas as propriedades do back-end vão ser usadas no front? Aí você tem o MV. Então, a ideia é que você vai ter o model exposto tanto para a tela quanto para o back-end. Mas isso aqui também é MVC. Porque eu tenho o model da tela para o controller para alguma outra view, sabe, para o lado externo que é do back-end, e a volta também. Então, às vezes, parece que esses nominhos têm uma mega diferença filosófica. Aí você está estudando e fica, caraca, mas eu não consigo definir esse negócio. Mas se você pensar que cada pedaço dessa parte essencial da programação aqui, do input, do processamento e do output, você vai ter um model próximo daqui. Model. E você vai ter um model próximo daqui. Porque o model nada mais é do que um contrato. O model é um contrato. Isso, pô, mas como assim um contrato? Tu concorda que se eu não passar value para a tela, o tweet não renderiza? E tu concorda que se eu não passar value pro back-end, eu não consigo mandar lá? É a mesma coisa, se eu falar que esse MacBook custa R$8.000 e você não pagar, você não pode levar. É o contrato que você tá assinando, que tu define como você paga ele, e aí você consegue fazer a transação dos dois lados. Tanto para exibir o dado na tela, quanto para mandar o dado pro back-end. E aí, quem aqui que é front já fez uma tela mais ou menos nesse jeitinho aqui? Ó, já fez. Vocês concordam que mostrando agora, não parece que o back-end é um bichão de sete cabeças assim? Só que aí tem um ponto importante, né? Que é, pô, Mário, mas se for assim, então todo mundo é full stack. Aí é que tá. Tu concorda que para usar Kafka, para usar MongoDB, para usar usar um banco parrudo no dia a dia, tu tem que saber muita coisa disso? Eu tenho certeza que o back-end, que manja de muito disso, não vai manjar de acessibilidade, de performance no front e de várias outras coisas. Centralizar a DIV, que é o clássico. Então, acho que o ponto importante que eu quero passar aqui é isso, né? Existe um meio comum das áreas que se eu pegar alguém que manda muito bem em front, a pessoa consegue entregar uma task no back-end.
Não porque ela é gênio, mas porque, mano, se eu tiver um DB.store, porra, se tu passar no psicotécnico, tu consegue... Beleza, tá, o store deve estar salvando, tá ligado? Você passou no exame trabalhista, velho, eu tenho certeza que você consegue resumir isso aqui. Mas acho que o ponto é um pouco esse, assim, saca? Tipo, é você conseguir ter boas abstrações da empresa que facilita para nem todo mundo ter que ser o super especialista do banco, do Kafka ou do não sei o quê. Até porque a tecnologia, ela não é feita para complicar, ela é feita para simplificar. Então, se você consegue simplificar a tecnologia, você consegue aumentar a acessibilidade dela e permitir que você consiga escalar as coisas. E é isso que grandes empresas, têm times de plataforma ou times de fundação, acabam fazendo. Tipo, tem o dev de produto e o dev de fundação. O dev de produto só quer receber todas as funções prontas para ele conseguir receber o dado do usuário e trabalhar a regra de negócio. É na regra de negócio que roda a parte importante aqui. E aí eu poderia quebrar esse código em mais partes. Por exemplo, essa parte do DB Store, tal como o Fetch, eu poderia fazer assim, ó. Seria o constituit repository, que eu tenho o save, e eu boto isso aqui, dizendo que eu tenho o value. Pergunta, eu preciso validar esse value aqui de novo? Vou chamar isso aqui assim? Por que eu não preciso? Por conta do return, e por quê? Se eu convencionei que todo mundo faz um fail fast validation no controller, eu nunca preciso fazer mais um if no repository. E aí você começa a olhar o código, não só como tipo, meu Deus, eu preciso entregar essa task, e aí você só imprime código. Tu tá olhando o seu sistema como partes isoladas que se compõem em conjunto e que tem regras para você chamar uma outra. Isso aqui estaria quebrado em 3 arquivos. Faz sentido ter 3 arquivos agora? Quantas vezes você quebrou alguma coisa em 5 arquivos e ficou, mano, não faz sentido nenhum essa merda que eu tô fazendo? Por quê? Se você não pensa no nome do conceito que você tá trabalhando naquele arquivo e do porquê, realmente não faz sentido. É só complicar a tecnologia e fazer ficar mais difícil. Belezinha? Bom, aí você pode ter outras dúvidas. Pô, Mário, mas como é que eu vou... E se eu quiser fazer isso, dizer que isso aqui é uma lógica da minha aplicação? Aí tu cria um arquivinho lá de logics, tipo logics.twitch... ou só logic barra tweet, e tu bota lá, tipo, ah, is function is tweet valid. Tu valida, tu chama essa função, e sempre que alguém quiser ver as lógicas do seu caso do tweet, vai vir aqui. Aí vai ter alguém que leu clean architecture. Não, mas isso aí é o use case. É. Tu tem o use case aqui que tu tá trabalhando. Ah, mas o model, acabei de explicar como que é o model, como que você pode enxergar. Todos os livros de programação estão falando da mesma coisa, a diferença é que as pessoas dão nominhos diferentes para as coisas. E o que eu vejo a galera achar é que tudo é nome de pasta. Aí eu pergunto para vocês, quantas pastas eu criei aqui? Quantas camadas a gente tem nessa aplicação? Duas, três, quatro, vai depender do quão complexo for sua feature. Fez sentido? Boa. É isso, acho que a missão foi cumprida aqui. Aí agora, para não estourar o tempo e o Shin não querer tretar comigo... É, eu vou pegar aqui, ó, e vou voltar para esse slide aqui. Então é isso, né? Show até aqui? Belezinha? Bom, para quem quiser ver um pouco mais dessas minhas piras filosóficas de programação, eu lancei um curso muito do meu coração, que é o CRUD com qualidade. Porque eu tenho certeza que seu próximo projeto vai ser um CRUD. Por que você não faz ele com qualidade? Mas enfim, lá, tipo assim, acho que se você já for super senior, talvez não vai ser todas as aulas que vai ter muito valor para você, mas se você tá como junior pleno e você ainda tem essas dúvidas do como dar nome para as coisas, como que você trata erro, como que você pode organizar as coisas, é um curso de pensar sobre software, não um curso de fazer. Eu não tô te prometendo fazer um Twitter, porque ninguém entrega um Twitter num curso. Agora, um curso de qualidade eu consigo garantir que eu te entrego, com teste, tudo bonitinho e tudo mais. Mostrando essas questões de fail fast validation, ingestão de dependência, inversão de controle e vários outros tópicos que fazem parte não só do front, mas da vida de uma pessoa que é dev. Então, se você é dev, são conceitos que vão fazer parte da sua vida. E aí, é isso, meu povo. Muito obrigado, façam sites e me sigam no YouTube. E se vocês usarem o cupom Sites Guaraná, tem desconto para vocês que estão aqui no evento hoje. Valeu! Perguntas? Alguém tem perguntas? Pode fazer, tá tranquilo. Eu tenho uma. Manda. Mário, inclusive, já estou fazendo seu curso. Eu ia comentar até que você
toca nele em alguns pontos que você falou aqui, mas eu tenho uma pergunta que cabe tanto para você quanto para o Rafa também, de que materiais vocês recomendam para aprofundar um pouco nesses conceitos, sabe? Por exemplo, se eu quero estudar mais sobre MDM, tem algum livro, alguma coisa que você vê que você gosta muito? Boa! Tem uma parada muito importante que é tenta olhar diferentes empresas ou coisas que você interage no dia a dia e imaginar como que elas são modeladas. Quer um exemplo, uma besta? Vamos supor que você está fazendo um pet shop, beleza? Do ponto de vista do software do pet shop, quem é o cliente? O cachorro ou a pessoa? Ih, complicou, hein? Parece, você viu? Parece uma coisa super besta. Mas a gente, como dev, só deixa para praticar modelagem de entidade quando a gente está na feature. E é uma parada que tu tem que fazer o tempo todo. Por exemplo, quando eu aprendi a CSS, eu tentava ver o CSS das coisas. Então, isso aqui tem um elif, um height, um retângulo, tem um border, tem um background transparente. Vocês concordam com isso aqui? Ó? Tem o elif, height, border e background transparente? Se não for, eu tô maluco, velho. Mas é isso, assim, saca? Tipo, quando você vai ver, assim, hoje em dia, eu sou muito mais fã da ideia de programação funcional, não desse jeito filosófico, matemático que a galera fala, tipo, jeito prático. Você tem o dado, ele entra e sai, tu valida o contrato na entrada e na saída, e pra mim essa é a parte mais legal de programação funcional. Tem muita habilidade, tem as outras coisinhas chique lá, mas normalmente eu acho que a galera gosta mais de complicar pra parecer que é inteligente do que realmente falar os de fato, assim. Mas quando tu vê programação dentro do objeto, tu vê muita questão da abstração, que é isso, é tu olhar as coisas e conseguir converter pra o código aqui, sabe? É modelar quem é o cliente, quem é. É ter a palestra na sua cabeça da discussão filosófica do se é o cachorro ou é a pessoa. Beleza? E na minha cabeça, é a pessoa, é o cliente, e ela tem cachorros, e uma pessoa pode ter múltiplos cachorros ou gatos. E aí não seria nem cachorro, seria animais. E aí você vê que só de trocar ideia disso, você vê, pô, realmente, para conseguir modelar um sistema de pet shop, eu tenho que pensar muito mais do que eu achei antes de eu começar a pensar isso. E aí, de livro, eu acho que você pode ler, tipo... Eu não recomendo tentar ler aqueles, tipo, Domain Driven Design, do Val Vernon ou do Evans. Não porque o Mário se acha muito, ele não quer que a pessoa leia. Mas é porque, porra, quando o Evans escreveu o livro... É que tem os dois, né? Tem o azul, que é do Evans, e o vermelho, do Val Vernon. O livro, ele fala uma complexidade que ele assume que você trabalhou em muitos sistemas na vida, que você viu muita coisa. Então, acho que para quem está começando, tenta ler um Clean Architecture, mas aí você bota seu chapéu de alumínio, assim, e abstrai. Tipo, tudo que ele cagar de regra, você tem que ignorar um pouco. Porque, por exemplo, numa certa parte do livro, ele fala, não importa o banco de dados que você vai usar. Porra, mas é claro que importa, tá ligado? Tipo, importa muito. Mas a minha interpretação hoje é mais ou menos essa pegada da função do store que eu fiz aqui, saca? Tipo, tanto faz, mas não tanto faz. Tipo, é importante para a implementação. Mas se você conseguir abstrair de um ponto que quem olha o código depois vê que é só um db.save, tá show, saca? Mas, é claro, vai impactar o negócio, porque pode ser na arquitetura de eventos, pode ser síncrono, pode ser assíncrono. Então, tem diferentes formas de endereçar isso. Deu para ajudar ou mais complicado? Boa. E aí, gente, mais perguntas? Perguntas? Você falou de BDD, né, Mário? Isso. E o que você... A questão da ubiquidade, né? Que acho que tem bastante a ver com o que você falou hoje, né? Sim. Trabalhar o front e o back trabalharem juntos. Mas a gente sabe, por exemplo, que as coisas, por exemplo, que o GraphQL faz é você forçar entidades iguais. Né, que trafegam entre os dois pontos. Mas eu acho que essa questão de forçar, ela mostra bastante que existe sempre esse confronto, né? Esse conflito de... você tá usando as mesmas, o modo devia ser o mesmo, né, mas as entidades acabam sendo diferentes. Sim. O que acaba gerando essa dificuldade de, né, o front mexer no back, né, back mexer no front. Exato. E assim, e é o que eu falei, não é que tu vai sair daqui, sentar e pegar a primeira test. Vai ser importante ter essa base de protocolo HTTP. A brincadeirinha que eu fiz do JSON Stringify, é verdade. Muita gente, se usar só o Axios, se nunca fizer um fetch na mão, não existe protocolo HTTP. Tu tá mandando o objeto do JavaScript pela rede e ele chega do outro lado. Então, quando tu usa o fetch, normalmente, você entende que existe um problema e que é por isso que a galera cria uma abstração que simplifica a coisa toda. No caso dessa parte de linguagem ubíqua, eu acho que até transcende o código, né? Porque, por exemplo, vamos supor, alguém que já fez integração com gerador de boleto?
Normalmente as empresas, quando elas vão emitir boleto, tu não pode ter só um provider. Tu tem, tipo, 3, 4 provedores, saca? E aí tem um ponto importante de modelagem, que é, você vai fazer o código da sua empresa ser 100% parecido com o do primeiro provider que você está fazendo, e aí quando você botar o segundo, tu vai ter que reescrever o código da aplicação, ou você vai tentar analisar e fazer essa meta-análise, igual eu fiz do Pet Shop, de um jeito que, tipo, beleza, se eu tiver 2 provedores, eu preciso saber de quem que eu estou emitindo o boleto, qual que é o valor, qual que é essa outra informação, e eu só emito que eu quero emitir um boleto, e um dos provedores vai pegar isso. Então, assim, é isso. É o tipo de coisa que vem com prática. Eu tenho certeza que eu falando aqui, deve estar falando, caraca, velho, o que ele está falando? Pariu, velho. Mas, assim, tenta usar esse ponto que eu trouxe aqui hoje para o próximo código que você for fazer, você olhar mais crítico e falar, pô, se eu não tivesse rodando no browser, esse código rodaria? Ou, tipo, esse código, eu estou dizendo claramente que eu estou usando o MySQL ou eu estou só deixando claro que eu estou salvando esse dado e é isso? Acho que esse é um pouco da ideia que eu quero trazer para você, assim, sabe? Tipo, é olhar que quando você, muita gente tem dificuldade, ah, no TypeScript eu uso interface ou type. Aí eu falo, velho, tanto faz. Se você conseguir expressar o seu contrato de entrada da função e o contrato de saída e o model do front e o model do contrato do back, tá bom. Não existe jeito certo e errado. E acho que isso é um bagulho importante, né? A gente sempre tenta estudar as coisas como se tivesse certo e errado. Se fosse certo e errado, o ChatGPT tá fazendo tudo automático e ninguém mexe a trabalho. De no back-end, do nada o cara mudou de português para inglês, né? Aí eu tô lá gerando a requisição, aí, pô, tá dando erro. Eu dou free rate, tipo, no meu front-end tava masculino e no back tava meio. Putz. Ele mudou para inglês, aí, pô, se eu não olho isso, eu ia achar que a minha questão tava errada, mas tava porque ele fez a alteração e não me avisou. Pô, exato. E aí você vê, e é o tipo de coisa que você fala, pô, tu pode ter um endpoint que você expõe que você muda o contrato. Ou tu quebra a versão da API, ou você... É aquelas, né? Se você... É igual o pessoal falar que o URL de site é um contrato para a vida. Se você deixou uma URL aberta algum dia, ou você vai ter que fazer um redirect nela, ou você vai ter que fazer alguma coisa. Porque, tipo, URL feita, a feature está culpada com aquilo para sempre aqui, sabe? E a mesma coisa para a API. Se o endpoint da API diz que ele retorna tal coisa, ele não pode mais mudar esse output. A menos que você tenha um GraphQL ou algo que traga uma flexibilidade, mas que também traz o lance de você ter que escrever várias vezes. E aqui é o ponto mais importante. O dry é o pior mandamento de programação para você tentar ter na cabeça, assim. Porque o don't repeat yourself, ele parece que é bom. Só que ele faz você toda hora caminhar para uma abstração ruim. Que é você toda hora querer reusar um código que ele não é de verdade reusável. Bom, gente, só falando assim. Você pode ter opiniões diferentes, isso aqui é a minha experiência, eu que curto ficar filosofando com programação com um amigo meu assim e tal. E eu acho que é legal, se você tem uma forma diferente de pensar, traz aí, vamos trocar ideia e tamo junto. Eu acho que uma coisa que eu tenho refletido bastante tempo, e eu acho que o Sebastião lá do React vai estar... Sebastião Mackenzie? Falou esses dias, que é a oportunidade que o Next está dando, assim, né? A revolução que, tipo, eu acho que ele separou muito o front do back... E aí ficou, tipo assim, claro, contextos isolados totalmente, a gente só conversando, porque parece que criou um muro, né? Sim, sim. Eu acho que a Vercel, né, com o Next, com todos os outros projetos... E a verba de marketing dele. Mas, tipo, dá mais responsabilidade pro front-end mesmo. Sabe? Sim. De, tipo, meu, não, se eu quiser, eu posso bater no banco e salvar, porque eu consigo fazer isso aqui, né? Exato. E eu acho que tem muito a ver também com isso. Né? E essa que é a parada, assim, por exemplo... Eu, em algum momento da carreira, já achei que o código que a NASA fazia era diferente do que eu fazia. Tipo, não, mano, tem que ter um... Eles fazem if diferente lá, velho. Tem a fonte do editor muda. E não, velho, se você for fazer um foguete da ré, botar no espaço, ou fazer só uma transação, o código é o mesmo. O que vai mudar é as implementações, a abstração, qual que é a prioridade de produto, o que precisa lançar primeiro, é a questão do time to market, que é tipo... Às vezes, como deve, a gente quer muito fazer aquele else super importante. Só que se você faz ele e dá errado, tu demora uma semana a mais e o concorrente lançou a feature antes de você. Então, e aí até pegou um pouco desse lance do sênior que eu fui comentando, né? Do tipo, conforme vai passando o tempo, você vai criando uma experiência de olhar para situações e saber filtrar. E aí uma frase que eu falo muito é, quando você tem um código nesse nível aqui, começa a ficar mais fácil você entender como que você separa as coisas. Onde está o código que acessa o serviço externo? Onde está o código que define o fluxo da implementação? E por mais que você troque de projeto,
Se na empresa isso é o style guide de código, você consegue trocar de projeto sem sofrer. Sem ter uma abstração bizarra que alguém chegou e falou, oh, eu vou fazer desse jeito porque eu acho que é melhor, sabe? Tanto faz o nome que você dá aqui. Se você quiser chamar de, por exemplo, esse repository aqui, tem gente que chama de DAO, que é o Data Access Object. E é isso. Só que eu também posso dizer que ele é um repositório de dados, sabe? Tipo, e tem gente que acha que existem as duas coisas. E tudo bem, eu acho que se no seu sistema você acha que realmente faz sentido, eu não discordo de forma... Tem gente que acha que o repositório é só para pegar, o DAO é para manipular e o DAO usa o repositório. Eu acho que é um overhead grande. Eu prefiro centralizar no repositório e trazer ali. Porque eu acho que quando você começa a botar, tipo, quatro camadas, várias features, você, tipo, mano, por que eu tô criando esse arquivo, velho? Eu só tô criando um arquivo para passar um valor para essa função que vai chamar a próxima depois, sabe? Eu acho que nesse nível aqui é um mínimo que dá para você escalar para diferentes cenários, e se o seu produto for muito complexo, aí senta com o seu time e discute, sabe? Mas é isso aí, povo. Alguém tem mais pergunta? Palmas pro Ari. Valeu, pessoal. Faça sucesso. E obrigado aí, Xim. Valeu pelo convite. Tamo junto, velho. O que, que temos agora? O que a gente tem agora, mano? Agora? Não. Tem coffee ainda, né? Tem. Ah, galera, vamos comer. Aproveitar que acabou a palestra para a gente trocar uma ideia aqui fazer o network. Tem que entrar procurando emprego aí, né? Tem emprego no banco?